Esse som aí, pessoal, é um 2K5 de da Stetson, né? Stetson 2K5. Um B-Booster 1200 para tocar os dois médios e uma TI, né? TI Aero 7200. O 2K5 toca o Tornado de 1100 RMS. Nós temos também uma bateria de 60 A atrás do banco. Uma fita LED RGB digital de 133 efeitos. Um voltímetro infratron, desse mais simples. E um toca CD da Pioneer. E se não me engano, tudo aí.